No Brasil, tem crescido o número de pacientes assistidos através da internação domiciliar. O tratamento evita a infecção hospitalar e promove a humanização da relação entre médico, paciente e familiares. O resultado, na maioria das vezes, é bastante positivo. 6 dias após o parto, Nayara sofreu um AVC. O acidente deixou sequelas. Por orientação médica, a continuação do tratamento passou a ser feita em casa. Foi necessária uma liberação do plano de saúde para o tratamento home care. Hoje, uma equipe cuida da paciente 24 horas por dia. A família teve que se adaptar à nova rotina. Mudou completamente a nossa vida, mas uma mudança que hoje nos alegra em saber que estamos fazendo em benefício de uma pessoa que amamos tanto, que é a Nayara. A internação domiciliar é considerada mais confortável para o paciente, já que o contato com a família evita o estresse e favorece a recuperação. Há quase um ano, Nayara é atendida em casa e os avanços são percebidos por todos que moram com ela. O cérebro de Nayara tem respondido muito bem aos estímulos que tem recebido da família e isso é quem tem feito Nay acreditar em que é possível, a fé que nós temos, isso fez com que Nayara avançasse o tanto que ela já avançou. Eu cantava muito com ela e ela gostava muito, a gente brincava, às vezes eu fazia pergunta e ela me respondia muito. O assunto é tema de um congresso realizado em Salvador. São muitos os avanços nesse tipo de tratamento, mas é importante observar bem os cuidados que profissionais de saúde e familiares devem tomar ao optar pela internação domiciliar. É um paciente que precisa de um cuidado específico, seja de um técnico de enfermagem, seja de um fisioterapeuta, de um fonoaudiólogo, tá? Não é a mesma coisa de uma pessoa que precisa de cuidados, assim como um bebê precisa de cuidado. Além disso, fora do ambiente hospitalar, os riscos de contrair infecções são menores. Obviamente, no paciente que está em atenção domiciliar, ela diminui ou desaparece, porque, na verdade, o técnico que está com o paciente está exclusivamente com aquele paciente. Os resultados são perceptíveis. A proximidade com a filha Sofia deixa a Nayara assim, cheia de esperança e sorridente. Ela é espertíssima. Vai dar trabalho. É. Poder cantar é a prova de que a paciente está avançando na recuperação. Dois falsos policiais foram